Hoje, um momento bastante importante para o nosso partido, para a intelectualidade brasileira, do ponto de vista do pensamento radical. Nós estamos fazendo uma homenagem ao centenário de nascimento desse extraordinário brasileiro, Antônio Cândido, que, através do seu pensamento, das suas ideias, do seu compromisso e comprometimento com a interpretação do Brasil, com a transformação do nosso país, nos deu ensinamentos muito importantes e que nós queremos muito valorizar aqui com as instituições que ajudaram a construir esse momento. Então, nós teremos uma homenagem bastante singela e participativa. Eu vou, de imediato, passar aqui o microfone para que possamos ter, então, o andamento desta homenagem, mas anunciando que esta homenagem, de certa maneira, ela se manterá aqui permanente, na medida em que esse espaço, que é o auditório que nós reunimos para nos nossos cursos, para nossos estudos, oficinas, toda a parte do programa de governo do Lula presidente, uma grande parte foi, inclusive, construída aqui nesse espaço, com muita participação de diversos companheiros e companheiras. Esse espaço, essa sala, nos marcará para sempre com a homenagem que nós estamos fazendo a esse auditório com o nome do companheiro Antônio Cândido. Então, será a nossa homenagem permanente. E também, ao mesmo tempo, nós estaremos em breve lançando então uma seleção de monografias a respeito do pensamento radical brasileiro, do pensamento crítico, e que terá, entre outros nomes, o próprio Antônio Cândido, Paul Singer, Florestan Fernandes e tantos outros que ajudaram a construir essa perspectiva que nos sedimenta e que nos ajuda a compreender o nosso país e, mais do que isso, fortalecer a nossa força, o nosso entusiasmo pela transformação do nosso país e pelo enfrentamento ao golpe que estamos sofrendo há mais de 2 anos e colocaram esse país numa trajetória de decadência, mas que acreditamos que, com a nossa vitória breve pelas eleições, nós reposicionaremos o nosso país. Então, muito obrigado a todos. Vou passar aqui para a Isabel, para que ela possa conduzir, então, essa sessão aqui de homenagem a Antônio Cândido. Boa noite, sejam todos bem-vindos, sejam todas bem-vindas à instituição Fundação Perseu Abramo e também àqueles e aquelas que nos acompanham. O nosso evento está sendo transmitido ao vivo pela FPA. Sintam-se acolhidos neste dia tão importante para nós, em que fazemos memória dos 100 anos de Antônio Cândido. E, para começarmos, dando mais um passo nesse trabalho, eu convido a Valnice Galvão, professora emérita da Faculdade de Filosofia, Letras e Ciências Humanas da USP, aluna e assistente de Antônio Cândido, para compor a mesa conosco. O Álvaro Anacleto, da coordenação da Escola Florestan Fernandes. Álvaro. Paulo Vanucci, pelo Instituto Lula. Sinta-se à vontade. E a Laura de Melo e Souza, professora da USP, historiadora e filha do Antônio Cândido. Então, agora vamos começar com a Valnice. Não, boa noite. Estamos aqui para homenagear a memória de Antônio Cândido e, atendendo ao tema geral deste evento,
Eu gostaria de lembrar que Antônio Cândido, como todo mundo sabe, foi um intelectual socialista de política partidária, o que demonstrou como fundador da esquerda democrática, que se tornaria o Partido Socialista após o final da ditadura Vargas, em 1945, e fundador também do PT. Mas não só. Darei ênfase hoje ao intelectual socialista naquilo que poderíamos chamar de política não partidária, aspecto talvez menos conhecido de vocês aqui. Neste caso, eu vou examinar inicialmente um exemplo de solidariedade, de falta de preconceito e de afinidades com a rebelião. Falo de Antônio Cândido em 1968, portanto. Ele estava lá todos os dias na ocupação da Faculdade de Filosofia, na Rua Maria Antônia, dava aulas especiais, adequadas à situação, aceitou experimentos com o aluno dando aula e o professor assistindo, foi eleito membro da comissão paritária que regia a ocupação da Faculdade de Filosofia, como representante dos livres docentes. Foi a todas as passeatas e todos os atos públicos. Ele se divertia muito com a súbita falta de respeito dos estudantes. Na República da Maria Antônia, cujos princípios remontavam à Revolução Francesa e incluíam, portanto, a liberdade, a igualdade e a fraternidade, aboliu-se o tratamento respeitoso e todo mundo era chamado de colega. Até então, o professor era chamado de professor e a fórmula de tratamento era o senhor e não você. Numa das assembleias em que ele ocupava a mesa junto com os estudantes, uma delas, ao passar-lhe a palavra, disse, vai tomar a palavra agora, ou... Aí ela olhou para ele e hesitou, porque aquele senhor distinto de paletó e gravata não era a mesma pessoa dada a intimidades. Ele, quando a viu hesitar, e com seu firme senso de humor, que nunca falhava, ele fechou a cara e olhou firme para ela, desafiando-a a faltar ao respeito. Ela gaguejou e saiu-se com esta. Vai tomar agora a palavra o colega professor. E fazendo todo mundo cair na risada, é claro, né? Para dar uma ideia do clima da ocupação da Maria Antônia em 68, vai aqui um outro episódio significativo. Os ocupantes eram seres humanos e não anjos, e, portanto, precisavam comer. Improvisou-se uma cozinha no pátio, onde voluntários remexiam enormes caldeirões, abastecidos por compras feitas com doações e o saldo do pedágio de veículos na Rua Maria Antônia. Militou muito no pedágio Ligia Chiappini, que nos mandou um vídeo que veremos em seguida. Ela é catedrática de estudos brasileiros na Universidade de Berlim. E ela militou muito nesse pedágio, apesar de estar grávida de 8 meses, como se pode ver nas fotos. Ela era aluna de Antônio Cândido, depois seria assistente de Antônio Cândido também. Outra pessoa, que era a futura dramaturga, aliás, brilhante, Consuelo de Castro, que escreveria 2 peças sobre a ocupação da Maria Antônia, Prova de Fogo e A Flor da Pele, então aluna de Ciências Sociais, convocou sua mãe para cozinhar. E lá estava a mãe dela servindo o almoço, quando Sérgio Buarque de Holanda entra na fila e chega até ela. Ela imediatamente reagiu, o senhor não é aluno, o senhor não tem direito. Ao que o professor retrucou, mas eu sou o pai do Chico. O Chico estava ocupando a Faculdade de Arquitetura e Urbanismo, a FAO, ali pertinho, né? E estava sempre na Maria Antônia. Ao que ela encerrou o assunto, ela não conhecia nem o pai, nem o filho, assim, e eu sou a mãe do Consuelo, o senhor é o pai do Chico, eu sou a mãe da Consuelo. E recusou o prato de comida, ele não conseguiu comer naquele dia. Ainda outro exemplo do militante socialista em prática não partidária. Foi iniciativa de Antônio Cândido fazer aquilo que levou o título de O Livro Branco sobre os Acontecimentos da Rua Maria Antônia nos dias 2 e 3 de outubro de 68. Esse documento oficial da Congregação da Faculdade de Filosofia trata exclusivamente da batalha, com base em depoimentos estratégicos de testemunhas de vista e teve por relator Antônio Cândido. Um primeiro original, entregue por ele ao então diretor da faculdade, desapareceu. Mas o professor, membro eleito da comissão paritária que regia a ocupação, como eu disse, tinha guardado cópia de tudo. Não era bobo, né? De modo que foi possível publicar o livro, embora só 20 anos depois. Ele tinha a mão em sua casa e ela ficou ali por muito tempo à vista de todos,
uma prova que recolhera e que implicava o aparelho policial militar, uma bomba de gás lacrimogêneo que fora atirada em nossa faculdade. Desmentia-se, assim, a versão oficial de que se tratava de uma mera briga de estudantes com participação do Comando de Caça aos Comunistas, o CCC. Bem mais tarde, sempre na mesma linha de prática política não partidária, Antônio Cândido escreveria o ensaio O Mundo Coberto de Moços, incluído em seu livro Recortes, de 93, até hoje indispensável para se entender o que se passou em 68 na Maria Antônia e no resto do mundo também. Vejam de quantas maneiras um intelectual socialista expressa sua participação política. Nessa linha, o mais detido e particularizado de seus trabalhos é seu pouco conhecido livro Teresina, etc., todo constituído por ensaios políticos. A origem do livro é a seguinte. Antes de mudar-se para São Paulo, quando ainda vivia com os pais em Poços de Caldas, a mãe de Antônio Cândido se tornara grande amiga de uma vizinha, dona Teresina Carine Roque. Esta, uma socialista histórica, convivera em São Paulo com os principais pioneiros da militância de esquerda na fase de formação da classe operária em São Paulo, nesta cidade. Ela era uma socialista revolucionária de fortes convicções que fez Antônio Cândido meditar não só sobre as ideias socialistas, mas também sobre a existência do ser socialista, como ele a chama. Nesse livro, o autor carinhosamente estudou Teresina, ampliando o círculo de suas indagações até englobar a geração de militantes, sobretudo italianos, a que ela pertenceu. Reconstituiu, com base no que dela ouviu e em seus papéis, a aldeia em que ela nasceu e o castelo à sombra do qual foi criada em Fontanelato, perto de Parma, na Itália, fazendo uma análise das pinturas murais do castelo no intento de restaurar seu ambiente na juventude. E, através dela, tomaria conhecimento de toda essa constelação de italianos militantes de esquerda, amigos de Teresina, pertencentes ao sindicalismo revolucionário ítalo-paulista. Esse círculo destacou-se em São Paulo no período, como se sabe, marcado por oriundos da península. O destino de quatro dos mais queridos camaradas de Teresina é exemplar. Quase todos eram foragidos da Itália, perseguidos por suas posições políticas. São eles Alcibiade Bertolotti, Antonio Picarolo, Alceste de Ambris e Edmundo Rossoni. Representantes de várias tendências, vivendo e militando no Brasil, mas atraídos em maior ou menor grau pela sereia do fascismo e de Mussolini, eles têm o seu percurso definido por uma decisão que não era fácil de tomar, sobretudo em vista dos tons populares e obreiristas que o fascismo italiano assumiu no início. O primeiro citado, Bertolotti, socialista reformista, fundou e dirigiu por longo tempo o jornal Avante, que mantinha em São Paulo o mesmo título do órgão oficial do Partido Socialista Italiano. Combativo, criou livrarias, partidos efêmeros e uma liga de frente ampla de esquerda. Trabalhava em engenharia, que era sua profissão, e nunca deixou de ser antifascista. O segundo, Picarolo, também socialista reformista, mas menos militante, embora integrasse o grupo do jornal Avante, teve vasta circulação social e prestígio nos meios liberais de São Paulo, tanto intelectuais quanto mundanos. Frequentava o salão da Vila Quirial de Freitas Vale e fazia conferências na Sociedade de Cultura Artística. Tradutor de Dom Casmurro para o italiano, capitaneou a criação de uma faculdade paulista de letras e filosofia, que não durou muito, indo depois para a Novell Escola Livre de Sociologia e Política. O terceiro, De Ambris, do grupo do jornal Avante e de Ideais Políticos Próximos, detinha o privilégio de ter um retrato seu pendurado na parede da casa de Dona Teresina. Nesse retrato, em reprodução no livro de Antônio Cândido, é como o vemos com seu ar de personagem de ópera do Ressurgimento, todo em cores escuras, chapelão preto, tremendos bigodes encerados e retorcidos nas pontas. Também ele, com o Bertolotti, era foragido político que fora obrigado a deixar sua terra natal. Tendo voltado à Itália no primeiro decênio do século, envolveu-se em greves e ativismo político que o levaram a novamente se exilar no Brasil. Mas, pouco depois, estava outra vez na Europa, participando em posição destacada como capo de gabinete na aventura de Gabriele D'Annunzio no filme,
e seu golpe de um governo paralelo, logo desarticulado por Mussolini. Foi companheiro de viagem dos fascistas nessa fase e candidato derrotado a deputado, mas acabou se incompatibilizando com eles, desterrando-se mais uma vez, só que na França. Ali liderou campanhas antifascistas até morrer e escreveu um livro contra Mussolini. Entre esses italianos amigos próximos de Dona Teresina, o de trajetória mais retumbante é o quarto citado, Edmondo Rossoni. Todos eles eram socialistas revolucionários, fossem mais ou menos, ou fossem menos, reformistas. Mas este se destacava por ser o mais aguerrido de todos. De ardente petroleiro libertário que era, panfletário e orador de porta de fábrica, a tal ponto que seria oficialmente banido do Brasil, passaria a fascista entusiasmado, fazendo uma bela carreira depois de voltar à Itália. Lá, aproveitando sua experiência em nosso país, seria o organizador do trabalhismo fascista e do corporativismo. Seria nada menos que ministro de Mussolini, e mais de uma vez. Intrigada com as notícias que lhe chegavam de seu antigo companheiro de lutas, Dona Teresina escreveu-lhe uma carta para apurar a quantas andava. Recebeu e guardou uma resposta de Rossoni que confirmava tudo e ainda ousava fazer propaganda fascista para ela, tentando aliciá-la para o fascismo. Fora de si, ela mandou a ele um bilhete lacônico, cortando relações e dizendo apenas «Sei un cane». Quanto ao velho amigo anarquista Edgar Leuenhoff, este não italiano e líder da primeira grande greve geral brasileira, a greve de 17, Dona Teresina privilegiou as relações entre ambos até a sua morte. Foi através dela que Antônio Cândido o conheceu. E, depois que ele morreu, Antônio Cândido seria peça-chave no salvamento de seus arquivos. Leuenhoff era operário gráfico e tinha o senso da documentação, colecionando-a cuidadosamente ao longo da vida, constituindo aquilo que é o maior acervo de documentação da formação do proletariado brasileiro. Ameaçados pela ditadura, seus papéis foram objetos de uma complexa e clandestina operação de salvamento, conduzida por Paulo Sérgio Pinheiro e Michael Hall, ambos da Unicamp. E hoje, o arquivo Edgar Leuenhoff está resguardado num prédio próprio exclusivo no campus da Unicamp. O responsável pela organização do arquivo foi Marco Aurélio Garcia, também da Unicamp, ao qual ele deixou o legado de seus próprios e extraordinários arquivos que acabam de ser lá recebidos, assessor especial que foi de assuntos internacionais das gestões Lula e Dilma. Ficou célebre a resposta de Marco Aurélio quando o consultava se tinha ou não cabimento aceitar ou não determinado acervo. Ele respondia, o céu é o limite. Começando por esse único acervo, o arquivo Edgar Leuenhoff foi se tornando destinação de doações e hoje conta com nada menos que 120 acervos, sendo o mais recente do próprio Marco Aurélio. Mina inesgotável e suma das experiências da esquerda no Brasil. O Edgar Leuenhoff acolheria, ao longo desse meio século, a documentação do movimento operário, naturalmente, mas também do movimento estudantil, do feminista, do LGBT, o Fundo Ibope, que é uma montanha na altura, o Brasil Nunca Mais, que documentou a tortura, e assim por diante. Na fase de seu salvamento, em plena gestão Médici, da ditadura militar e período mais agudo da perseguição, antes de ser revelado e aberto, foi totalmente microfilmado por Paulo Sérgio Pinheiro e Michael Hall. Uma cópia do filme foi depositada num cofre do Citibank e a outra levada em mãos para o Instituto Internacional de História Social em Amsterdã, que é o maior arquivo dos movimentos operários do mundo. O medo é que os arquivos fossem descobertos pela ditadura, que os destruiria em seguida, como fez com vários outros. Antônio Cândido, solicitado para dar uma mão, né, como sempre, seria redator, datilógrafo, porque foi na máquina dele que foi datilografado, e co-signatário, juntamente com seu colega da Faculdade de Filosofia e estudioso do movimento operário, Aziz Simão, do parecer que juntos elaboraram a pedido da Unicamp, recomendando enfaticamente a aquisição do acervo. É curioso, quando se examina esse parecer, você vê que foi Antônio Cândido quem redigiu, que ele escondeu cuidadosamente que se tratava de um anarquista e de movimento operário,
o parecer diz o seguinte, que o Edgar Loewe Roth era um grande humanista e que era a memória do Brasil que estava lá. Não falava, nem usava a palavra operário ou proletariado. Precisava, né? Olha, governo Médici, não podia brincar com essas coisas. Bom, essa, então, é uma das múltiplas maneiras pelas quais Antônio Cândido, sempre atento, exercia sua militância, que podia ir desde participar ativamente da rebelião estudantil em 68, escrever um livro sobre Teresina e seus companheiros proletários, até emprestar o peso de seu prestígio a um salvamento de arquivos ameaçados pela ditadura como este. Era para isso que eu queria chamar a atenção, para a militância intelectual não partidária, que Antônio Cândido não esqueceu nem por um minuto. Obrigada. Obrigada, professora Valnice Galvão, pelas suas observações. E convidamos também para esse diálogo o Álvaro Anacleto, da coordenação da Escola Florestan Fernandes, para também fazer as suas observações a respeito do Antônio Cândido. Boa noite a todos e todas. A Escola Nacional Florestan Fernandes é um espaço de formação muito importante para nós do MST. No seu projeto político-pedagógico, busca trabalhar as dimensões humanas para o seu desenvolvimento e a sua própria emancipação. Buscamos permanentemente vivenciar experiências e momentos baseados nos princípios socialistas. Nesse sentido, a coerência é algo que está nos nossos princípios teóricos e nos práticos também. O compromisso que temos enquanto MST, portanto, enquanto Escola Nacional Florestan Fernandes, é a formação política e ideológica dos militantes, dirigentes e quadros na construção do socialismo, dessa sociedade justa e igualitária. Assim, compromisso, coerência e luta pelo socialismo pode ser traduzido para nós quem foi Antônio Cândido, que sempre teve a sua coerência de estar lutando pelo socialismo. E, quando questionado que o socialismo fracassou e que o capitalismo deu certo, ele sempre pondera que as conquistas que a classe trabalhadora teve é fruto das lutas e, portanto, do socialismo, e não propriamente algo próprio do capitalismo, como a jornada de trabalho, como as férias, como todos os direitos trabalhistas. Essas são propostas socialistas e não capitalistas. E essa coerência, esse estar ao lado da classe trabalhadora e esse seu compromisso de construção de uma sociedade justa e igualitária, para nós é um marco muito importante na figura de quem foi Antônio Cândido. Na escola, nós homenageamos alguns espaços com o nome de lutadores e lutadoras que foram esse exemplo, que tiveram esse compromisso com a classe trabalhadora na perspectiva da construção do socialismo. E a nossa biblioteca, por uma discussão coletiva, decidiu, então, que iria homenagear o Antônio Cândido. Fizemos isso com ele em vida ainda. A nossa decisão do espaço da biblioteca, por ser um espaço da leitura, do conhecimento, e ele como um grande crítico literário, mas sempre com seu rigor metodológico, de que todas as vezes que iam à escola para fazer uma fala, uma aula, ele levava tudo por escrito e lia pausadamente, com o objetivo de que aqueles que estavam ali escutando pudessem, de fato, compreender a sua mensagem. E, portanto, por esse exemplo em vida, nós também, enquanto MST, decidimos que iria homenagear ele em vida. E ele, pela sua coerência, nos respondeu, dizendo que nós não podemos homenagear alguém em vida, porque ainda pode cometer alguns equívocos. Para nós estava claro. E a nossa escolha estava correta, exata. Para nós, queríamos que a nossa escola não tivesse ainda esse espaço oficialmente denominado Antônio Cândido, porque isso significaria que a sua presença física ainda estaria aqui conosco. Mas, infelizmente,
sua presença física não estar mais, mas suas ideias, seus princípios e sua coerência, esse sim está com nós, neste momento, e com as futuras gerações. E, portanto, a nossa biblioteca homenageia o professor Antônio Cândido. E, para nós, também outro espaço que recebe muitas homenagens são as árvores, que quem já esteve na escola ou participou de algum ato ou já viu, tem bastante árvores plantadas. Uma delas tem um significado muito especial também, que foi um pau-brasil plantado por ele. A quem conhece a história e sabe que foi o professor que plantou aquele pau-brasil, hoje aquela árvore tem um novo significado. Tem um significado da continuidade das suas ideias, da sua coerência. E o que é uma árvore para nós, se não o plantio de um futuro? Portanto, para nós, do MST, da Escola Nacional Florestan Fernandes, foi uma grande honra poder compartilhar de momentos e das ideias deste grande professor, coerente, compromissado com a classe trabalhadora e um convicto da construção do socialismo que é possível, que é o professor Antônio Cândido. Obrigado. Ótimo. Bom, eu estou muito emocionado e começo agradecendo a generosidade da Fundação Perseu Abramo, do Márcio Postma, da equipe toda, em especial do Joaquim Soriano, porque havia um de nós de estar aqui, e eu me sinto muito emocionado de ter sido escolhido, também do Paulo Camoto, que eu estou falando como conselheiro do Instituto Lula, e também com outros proponentes do evento, que é a TVT, a Rádio Brasil Atual, que eu hoje presido. Agradecer a presença de todo mundo aqui e dizer que a Fundação teve, de fato, uma atitude muito importante de, nesse momento tão difícil, de um calendário de articular a resistência em Curitiba, o registro da candidatura Lula, conseguir fazer um evento que era absolutamente indispensável, porque são 100 anos, e ainda com essa curiosidade de 6 dias separarem o nascimento de Mandela de Antônio Cândido, né? Quer dizer, precisa de consultar os astrólogos de esquerda aí o que houve com Júpiter e Saturno naquele julho de 18, ano 1 da Revolução de Outubro na Rússia, para esses nascimentos, né? E dizer que a minha fala aqui ela tentará ser um pouco como eu tive o privilégio de sorver, de aurir, como ele gostava de dizer, algumas conversas ali que não são narráveis ali na Joaquim Eugênio de Lima, sentado na poltrona com aquela vastíssima biblioteca só de Proust, né, que havia, uma coisa impressionante. E de uma parte dessa história, que é a parte do PT, e, sobretudo, a parte relacionada com Lula. E, falando em Lula, acho que ninguém aqui vai se recusar a fazer aqui uma saudação, e a gente vai pedir 3 vezes, boa noite, Lula. Pode ser? 1, 2, 3. Boa noite, Lula! Boa noite, Lula! Boa noite, Lula! Que, de alguma maneira, está nos ouvindo lá em Curitiba. Bom, eu tinha 16 anos, fui participar da Semana Euclidiana de São José do Rio Pardo, que é uma semana de cursos, aulas, né? A Valnice esteve lá, outros estiveram, e um professor de São Paulo, secundarista, diz na aula, Antônio Cândido, o maior crítico literário do Brasil, primeira vez que ouvi falar nele. Quem tem 16 anos gosta de conhecer o maior do Brasil em tudo. Vindo para 68, São Paulo, secundarista, vestibular, vi um pouco essa figura ali na Maria Antônia, que já tinha uma aura muito especial dessas décadas de militância e de coerência. E de uma natureza que, neste momento, nos faz tanta falta.
o momento da intolerância, da dor. O PT e a Fundação não podiam deixar de fazer esse evento e que eu proponho seja o início de um trabalho permanente em torno de Antônio Cândido, também dos demais fundadores nossos, Perseu, Sérgio Buarque, Florestan, que não foi fundador, mas veio logo em seguida, e num evento de homenagem ao Florestan em Marília, o discurso de Antônio Cândido, elogia e fala, e agora ele acaba de entrar no meu partido. É muito orgulhoso, né? Está entrando no meu partido. Falar um pouquinho do que eu registrei, também me preparando para um seminário de 3 dias que o SESC promoveu, a figura do Danilo Miranda, muito importante nisso, certamente mais do que a direção lá da FEComércio, do Abraham Sharman. A Laura estava na abertura, a Valnice fez uma das 2 intervenções muito importantes. Eu fiquei lendo aí uma semana e revendo coisas muito importantes. Nos últimos 20 anos, quando eu falava a alguém do Antônio Cândido, eu dizia o maior intelectual brasileiro vivo. E vi um texto do Luiz Dulce, de uma homenagem dos 80 anos, atribuindo a ninguém menos do que Carlos Drummond de Andrade, né? Quer dizer, essa primeira formulação. Eu digo hoje, é muito cedo para deixar de usar ao vivo. Ele é aí muito necessário. Também o Itaú Cultural fez uma exposição que está lá, quem não viu ainda precisa de ver. Depoimentos muito importantes, muito penetrante, um da Laura, dizendo algo assim, com muita elegância e força, de que, na sabedoria, na idade que ele vivia, no momento que ele vivia, as pessoas sábias também um pouco decidem a hora de ir embora. E foi no dia de aniversário de 1 ano do golpe que derrubou Dilma. De novo, eu volto aí à astrologia, conjunção dos astros, né, para essa coisa impressionante. Ele ficou poupado da dor de ver Lula preso. E eu vou dizer minha última frase que eu ouvi dele na última visita que fiz a respeito do Lula, que é muito impactante, que nós precisamos de gravar e divulgar. Mas da trajetória dele no Partido Socialista, e como história de vida, o que é muito impressionante é o pensamento político de um homem que foi o maior crítico literário do Brasil, portanto, um nome imortal da literatura, e será muito lembrado por toda a enorme contribuição no terreno da literatura. Agora, cabe a nós cuidar de organizar e manter e multiplicar como cursos, como concursos de monografia, que seja o lado do pensador político do militante, o militante petista, que talvez tenha sido o único de todos os petistas que pagava a sua mensalidade religiosamente todo mês, que ia às reuniões durante 10 anos no diretório da Vila Olímpia, era? Vila Olímpia? Jardim Paulista. Me contava, inclusive, as reuniões, às vezes, absolutamente insuportáveis, em que ele ia em muitas e não falava, às vezes falava pouco. Mas a disciplina, a questão de acreditar no projeto, e um projeto socialista que ele sempre teve, e vocês sabem disso, um profundo conhecimento do marxismo, todas as suas vertentes, acho que nunca se declarou marxista, mas um enorme respeito, conhecimento, e viveu situações difíceis no Partido Socialista de 1946, em que a Folha Socialista polemizava com um órgão do Partido Comunista e, muitas vezes, o grupo era chamado de hienas do capitalismo, pelegos intelectuais. E nunca eu colhi 1 milímetro do Antônio Cândido, ninguém colheu, de ressentimento por isso. Ele, quando falava dos comunistas, com enorme respeito. E mencionar que aquilo não foi nada fácil. Uma das glórias da literatura brasileira, que é Jorge Amado,
Na trilogia Subterrâneos da Liberdade, que nós, muitos de nós lemos na cadeia, lemos antes da cadeia, imagino que a escola de Guararema, Florestan Fernandes, a biblioteca, tenham, personagem da resistência do Partido Comunista, onde o Marighella se chama Carlos, o João Amazonas se chama João, o Apolônio de Carvalho se chama Apolinário, é atacado um grande companheiro de Antônio Cândido, Hermínio Saqueta, que aparece com o nome de Saquila, e é colocado como uma espécie de infiltração policial, que veio para destruir o partido, a serviço da polícia, porque era trotskista. Então, a história dele no PSB, eu lembro das visitas que fazia, a figura de Paulo Emílio Salles Gomes, da formação dele, um dia ele usou uma frase fortíssima, não sei, a Laura dirá no encerramento muito mais, mas ele fala, quando Paulo Emílio morreu, eu comecei a morrer. A entrada no PT, com a vacilação de muitos da época, reunião com Fernando Henrique, Almino Afonso, ali na casa dele, vamos criar um partido amplo. Ele já tinha participado ativamente da campanha de Fernando Henrique senador em 78, mas o Lula também, como coordenador no ABC dessa mesma candidatura, da sublegenda. Quem foi eleito foi Montoro, se sabia disso. E nessa história, é contar que Febus de Kovács, na antivéspera de morrer, na Santa Casa, deu uma dura nele, olha, você tem que entrar no PT, porque o PT é o partido que nós queríamos ser no Partido Socialista, de operários camponeses, em que as pessoas da classe trabalhadora decidem, lideram, e um partido que vai lutar pela via democrática. Então, toda a crítica ao radicalismo, e ele sempre, e eu lembro aqui, que um aprendizado meu com ele é a figura de Manuel Bonfim, que não é dessas figuras que a gente conhece toda hora, como conhece Celso Furtado, mas a importância que ele atribui a Manuel Bonfim como um pensamento radical, fundamental, e, nas publicações do PT, talvez também na Fundação preparar como a coleção que ele dirigiu, Jack London, John Stuart Mill, quer dizer, que beleza, um partido socialista que edita um sumo sacerdote do pensamento liberal, embora um John Stuart Mill que considerava o socialismo legítimo herdeiro do neoliberalismo, do liberalismo. O neoliberalismo é o oposto de tudo isso. O liberalismo foi a teoria revolucionária da burguesia revolucionária contra a nobreza feudal. Bom, a minha convivência pessoal, ela vem... Ah, e desse período, eu quero repetir que, talvez, nessas visitas minhas, a frase que ele mais repetiu foi de João Mangabeira, que era o líder. A frase é muito boa, talvez seja muito melhor do que o próprio João Mangabeira, mas a frase é: socialismo sem liberdade, socialismo não é, e liberdade sem socialismo, liberdade não pode ser. A liberdade do capitalismo não pode ser. E no PT, ele foi, sobretudo, o articulador da questão da cultura. Um homem de cultura, a política cultural, a política como cultura, e me dizia coisas do tipo, olha, quando tiver emergência, você não conseguir falar comigo, se precisar assinar abaixo-assinado, eu confio, assina. Só não assino se tiver algum ataque pessoal ao Fernando Henrique Cardoso. O valor da amizade. Não, foi meu assistente. A amizade é um bem em si. As lutas políticas, os conflitos de classe, deveriam achar o terreno para preservar esse vínculo da amizade. E depois, uma viagem a Cuba, eu tive um rápido encontro com o Otel, ele acho que era jurado do concurso Casa das Américas, naquele ano. A maneira como ele discorre sobre Cuba é sempre muito valorizativa. Não era um endosso total,
mas tudo o que representava de revolucionário na experiência cubana. E, no governo paralelo, aí sim, o Lula o nomeia o seu chefe, seria ministro, entre aspas, para a cultura, e ele articula, fica algum tempo, depois pede que Mariana Chauí o substitua. Isso me ofereceu a chance de conviver mais, e, no dia 7 de setembro de 90, ou 91, o evento de lançamento oficial em Brasília do governo paralelo, nós ficamos juntos 5 horas no aeroporto de Brasília por atraso de avião. E aí foi ótimo, porque começou uma discussão sobre o PT, toda a história. E, em 99, o Lula tinha saído da eleição de 98 e estava preocupado com a paralisia do debate no Brasil. E ele, a partir de discussão, decide fazer uma visita ao Antônio Cândido, pedir que Antônio Cândido liderasse uma ação junto aos intelectuais, reabrindo o debate. O Lula repetiu muito naquele momento a frase: o Brasil perdeu a capacidade de se indignar. Imagina agora, então, 20 anos depois. E eu acompanhei Lula nessa visita em que ele pede ao Antônio Cândido recebe, não, deixa eu pensar, vou ver, né, já numa atitude de que, bom, eu não quero ter uma atividade política partidária explícita, mas isso sim. E o Lula ofereceu 3, 4 possibilidades. Uma seria discutir o Getúlio. Importantíssimo também na história de Antônio Cândido, porque a primeira luta dele na juventude é a resistência às violências da ditadura, do Estado Novo. Aquela da tortura de Marighella, de Prestes, de Olga Benário. Né? Ao mesmo tempo, mais tarde, ele vai dizer que é preciso reconhecer em Getúlio um passo importante da afirmação nacional e dos direitos trabalhistas, os direitos dos trabalhadores. Ou repensar o socialismo, porque o que é o socialismo pós-Muro de Berlim? O que é o socialismo nesse mundo unipolar? Permanece válido? Como? Qual revisão? E ali ele, então, propôs que chamássemos Chico Oliveira e Paul Singer, e houve algumas conversas, e, em seguida, o Joaquim Soriano e o Ricardo Azevedo, e a gente, então, começou ali, com reuniões quinzenais, o chamado Grupo do Pão de Minuto, porque, espantosamente, a professora Gilda, em um certo momento, aparecia, fazia um pão de minuto, né, que me lembrou a minha infância, e vinha lá, nos servia no café. Bom, e houve, então, esse ciclo que tem caderninhos, a Fundação ainda não publicou todos, né, tem essa dívida, mas não os temas centrais, economia, Paulo Singer abre e discute, e o primeiro inscrito a falar foi um companheiro, Aldo Fornazieri, e que fala simplesmente o seguinte: olha, o nome desse ciclo aqui é uma contradição em termos, porque ele chama Ciclo Socialismo e Democracia. E uma coisa ou é socialista ou é democrática, não tem jeito de sintonizar os dois. E, claro, que deu um tremendo protesto. E, nessa coisa de inconfidências, também no dia do socialismo e a religião, um discurso foi do Patrus, Frei Beto Patrus, e uma pessoa protestante. E o Patrus, não sei por que cargas d'água, decidiu vincular o pensamento socialista dele, Patrus, com a fé religiosa. E eu estava do lado de Antônio Cândido, na primeira fileira, assistindo. E, quando Patrus fala, eu não consigo entender como quem é ateu tem uma posição socialista, e o Antônio Cândido fala, e gostava muito do Patrus, já tinha me elogiado muito, ele fala: primeiramente, eu quase me retirei. Né? Eu fiz menção de me retirar, porque o seu agnosticismo ou ateísmo, eu não sei como que ele se definia nessa questão, o que também não impediu de ser membro da Comissão Justiça e Paz. Né? O livro da Maria Vitória conta a história. O Dom Paulo foi alertado: olha, mas ele é ateu, não tem a menor importância, né? Ele vem para cá, etc. Tal, e, se possível, depois comparar, Maria Vitória conta um pouco desse momento. Eu, antes de terminar, dizer também que, no final de 2009, começo de 2010, me coube estar ali
numa esquina, numa encruzilhada, numa pequena saga chamada PNDH3, o terceiro Programa Nacional de Livramento, que ousou a inaceitável, intolerável, insuportável criação de uma Comissão Nacional da Verdade. E isso provocou uma fissura, um grande ensaio do linchamento midiático que veio depois, né, no Mensalão e no golpe, na derrubada da Dilma, na prisão do Lula. E o governo também, muito amplo, o próprio partido, né, se cindiu. Não, tem que tirar essa bomba da cola do Lula, isso não ajuda. Para que criar problema com militares agora? Visto aqui da ponte, parece que era muito importante termos feito, porque se tivéssemos avançado mais, talvez não houvesse o Bolsonaro colocando o risco de ser presidente da República se Lula não pudesse ser candidato. O erro de não ter levado adiante esse processo. E, claro, me coube, como velho assessor do Lula, na primeira hora, dizer para ele que, se fosse o momento de me tirar, eu tinha ido para ficar um ano só, já estava há 4 anos, estava disposto, e contasse com a minha mais absoluta lealdade, eu ia ter que dizer alguma coisa. Ele falou, não, eu quero que você continue, não sei o quê. Mas foi do Antônio Cândido uma iniciativa decisiva. Ele escreveu um texto de 3 parágrafos, uma carta ao Lula, confidencial, secreta, assinada por ele, Dom Paulo, Chico Buarque de Holanda, Fábio Comparato, Margarida Genevó, falando para não recuar do Programa Nacional de Direitos Humanos. E aí o governo fez o encaminhamento que todo mundo conhece. Terminar dizendo que nas últimas vezes que estive com ele, eu implorei para ele deixar eu gravar, e ele não deixou. Assim como outras vezes, eu falava, mas isso tudo que você está dizendo eu preciso de anotar, nós temos o direito de divulgar isso, os trabalhadores. Ele falava, não, se eu falar coisa errada aqui, você não tem a menor capacidade de corrigir, entendeu? Isso mesmo. Mas ele falou isso, são as duas últimas coisas para contar. Primeiro, ele falou que ele via... E o Antônio Cândido trabalhou o tema intérpretes do Brasil. Né? Ele trabalha Gilberto Freire, ele trabalha Sérgio Buarque de Holanda, Caio Prado, em alguns momentos tem uma certa agregação do Celso Furtado, e ele próprio é um intérprete. E nós precisamos de agregá-lo como intérprete, porque o que ele faz é uma interpretação do Brasil. Ele dizendo, inclusive, que o socialismo, ele nunca foi muito adiante quando ele se embasava apenas nas raízes universais do pensamento socialista. O que tem o marxismo-leninismo de Cuba não é isso. É marxismo José Martí. E dizia a mesma coisa das outras experiências, a necessidade de ter enraizamento na nação, na cultura nacional. E ele dizia, como intérprete do Brasil, que o Lula era responsável por um terceiro passo estruturante na afirmação da nacionalidade brasileira. Que o primeiro foi, com Getúlio, a inclusão dos trabalhadores fabris, os trabalhadores do setor formal, nas reformas de base, no período muito rápido do pré-64, e o tema dele, porque é o tema de Santa Rita de Cássia, Dulce Alves, o encantamento dele com o Guimarães Rosa, né, o impacto que teve no dia que ele começou a ler O Grande Sertão, é também, vocês contaram, né, a história do tio dele, lá em Santa Rita de Cássia, que falava igualzinho um personagem de Guimarães Rosa. Quer dizer, aquela mineiríssima, mineiridade sábia da terra. E ele fala que a luta incorporou pela primeira vez o trabalhador rural, o sindicalismo rural, a discussão, primeiro, o Estatuto do Trabalhador, o Estatuto da Terra, e que o Lula deu o terceiro passo, que foi o passo da inclusão dos que não são trabalhadores formais, dos que não são camponeses, mas dos que são seres humanos e não comiam e precisavam de comer. E mais tarde, no momento de ataque frontal, repetiu muitas vezes para mim e para outros a ideia de que o único tribunal que tem o direito de julgar Lula é o Tribunal da História. Muito obrigado, gente.
Obrigada, Paulo, pela presença, pelas observações também. Essa homenagem ela é possível graças a uma parceria do Partido dos Trabalhadores, através da Fundação Perseu Abramo, do Instituto Lula, da TVT, da Escola Nacional de Formação Florestan Fernandes, que empenharam para juntas terem um resultado e terem esse momento tão importante de homenagem. Então, também o nosso registro dessa parceria para a continuidade desse trabalho que tem sido feito durante tantos anos pelo Antônio Cândido. E agora, convidamos a Laura de Mello e Souza, professora da USP, historiadora e filha do Antônio Cândido, para dialogar conosco também. Boa noite. Eu acho que hoje não me cabe falar muito. É uma data muito importante para todos nós. Eu estou aqui em nome das três filhas, em nome de duas das filhas, dos netos e netas e dos bisnetos do Antônio Cândido. Minhas irmãs não estão em São Paulo no momento, então eu estou aqui representando toda a família e agradecendo, muito comovida. Estou vendo que a Laura, minha sobrinha e xará, também nos representa, também está aqui para representar a família. E agradecer profundamente essa homenagem, que eu tenho certeza sensibiliza muito Antônio Cândido lá onde está, não é? Porque uma das grandes surpresas da família toda é essa perenidade dele após a morte, não é? Isso é algo que nunca pensamos nisso, porque, inclusive, achávamos difícil que ele morresse, não é? E várias vezes comentamos, não é? E ele mesmo falava, se eu morrer, não é? Porque ele teve esse dom de viver até quase os 99 anos, absolutamente autônomo, lúcido, íntegro, tomando conta da sua vida, morando com, com a Laura, sua neta. Mas, no próprio dia em que sobreveio a crise gástrica que o levou, ele tinha subido a Rua Pamplona, 4 quarteirões, para ir ao banco fazer uma série de obrigações, mandar dinheiro para pessoas que ele mandava. Então, exercendo plenamente a sua autonomia, e nesse sentido, ele foi privilegiado, porque das coisas que ele tinha mais receio é de não poder controlar a própria vida, não é? Então, quando nós ficamos tristes, nós costumamos lembrar disso, que ele foi muito bem, não é? E hoje de manhã ainda trocamos mensagens no grupo e tudo, imaginando uma festa no céu, não é? Onde ele tomaria café com leite, com pão e manteiga, comeria arroz, feijão, ovo frito, que ele adorava e do qual ele foi o direito a comer ovo frito. Ele foi alforriado da proibição da minha mãe, não é? Porque hoje em dia o ovo é algo considerado extremamente saudável. Então, ele poderia comer quantos ovos quisesse, lá onde tivesse, não é? E nos distraímos um pouco pensando que ele estaria olhando, um pouco admirado tudo isso que tem acontecido à volta dele, porque nós mesmos temos, às vezes, que nos beliscar para ver a dimensão do legado dele, não é? E essa perenidade, essa eternização de tudo que ele fez. Eu gostaria de dizer, então, é com muita emoção, realmente, acho que todos sabem, e já foi dito aqui, a importância que teve na vida dele a atividade política, mesmo antes do Partido dos Trabalhadores. Ele insistia que ele não era um homem da política. Eu creio que ele talvez não fosse um homem, estrito senso, da política partidária. Eu disse isso no meu depoimento no SESC. Apesar dele ter sido um membro disciplinadíssimo do PT até o fim da vida, não é? Mas ele era um ser político. Então, diferentemente de outras pessoas, eu sempre vi meu pai como um ser político, porque, naquilo que a política tem de mais nobre e de mais essencial, ele sempre esteve presente, não é? Ele era um homem fraterno, um homem extremamente preocupado com a injustiça social, e foi justamente o sentimento insuportável da injustiça social, ao meu ver,
que o levou à vida política e à atuação política. Ele diz que, desde pequeno, quando ele acordava de noite e ele pensava que havia uma série de pessoas que não tinham uma casa como ele, ele não conseguia mais dormir. Então, eu queria dizer para o companheiro, gostei muito da sua fala, e que, até o dia da morte, ele manteve na mesa de entrada, no console de entrada da casa dele, a bandeira do Sem Terra dobradinha no canto da mesa. E ele considerava que a luta do Sem Terra era o fenômeno político mais importante do Brasil contemporâneo. Eu acredito que ele foi porque ele quis, e isso também era algo que a gente conversava quando ele dizia que não gostaria de sofrer, que não gostaria de perder a autonomia. E eu sempre disse que ele iria quando ele quisesse. E a impressão que eu tenho é que ele aproveitou uma crise grave que ele teve e foi, não é? Mas isso não quer dizer que ele desistiu, não é? Porque, sem ser um crente, ele era um homem que pautou a vida por princípios absolutamente firmes e presentes, não é? Que eu definiria meu pai como um homem simples e fraterno. Ele era um homem extremamente simples, o que torna ainda mais difícil de compreender a ressonância e a importância que o legado dele tem, porque nós mesmos, em casa, nunca nos demos conta disso. Ele era um homem absolutamente simples, e das coisas que mais nos comoveram depois da morte dele foi a reação das pessoas simples, as pessoas que moravam ali na redondeza, os funcionários do prédio, os motoristas de táxi que serviam e que até hoje se dirigem a nós e com grande ternura e com grande amizade, né? Então, eu acho que é muito bonito e muito comovente ter o nome dele aqui nesse auditório, devido a essa crença profunda, né, que ele tinha e essa esperança profunda de que o mundo pudesse tornar um mundo melhor, né? E eu termino corrigindo o Paulo quanto à citação do Dom Paulo, xará dele, Dom Paulo Evaristo, quando se cogitou do nome do papai para integrar a Comissão de Justiça e Paz. Ele foi sondado e ele disse: eu não posso, eu sou ateu. Aí a pessoa, não me lembro, talvez fosse Antônio Carlos Fester, não me lembro direito, falou: olha, Dom Paulo, Antônio Cândido disse que é ateu. Aí que o Dom Paulo falou assim: ah, o Antônio Cândido pensa que é ateu? Muito obrigada. Para o Brasil, Antônio Cândido foi e é, por seu legado sociológico e cultural, uma das grandes referências na narrativa e análise crítica da sociedade brasileira. Mas ele foi, além de deixar o que já seria um rico legado para a nossa gente, suas palavras, teses e elaborações. Antônio Cândido se importava com o país e demonstrava isso com posicionamentos firmes, bem colocados, com engajamento e com a manifestação de suas opiniões, sempre que o momento exigia responsabilidade social, coragem e enfrentamentos. Defensor da democracia e de um país mais justo e soberano, para o PT, partido que ajudou a construir, este intelectual orgânico e companheiro nas lutas do povo representam um dos ícones da transformação da realidade. Por isso, que celebrar seu centenário de nascimento é também uma oportunidade de sermos gratos por uma vida dedicada ao amor pelas pessoas, ao cuidado e à solidariedade. Gleice Hoffmann, presidenta do Partido dos Trabalhadores. E é nesse clima de emoção, de memória
de alegria e também de esperança e certeza que essa luta continua, que nós vamos exibir um trecho do vídeo direto de Berlim, um vídeo feito pela Lígia e pelo Flávio Aguiar. Nós vamos passar um trecho e a edição completa do vídeo está disponível no site da Fundação Perseu Abramo e também demais instituições. Então, o que é o socialismo do Antônio Cândido? Antônio Cândido dizia que era seu socialismo era um socialismo democrático, que ele entendia o socialismo como um caminho para a igualdade e como uma espécie de utopia, pensando um mundo para além do capitalismo, onde se pudesse substituir o lucro infinito pelo bem-estar infinito. Ele também tinha a ideia, como um optimista, que ele gostava de se chamar assim, de que o socialismo era uma doutrina triunfante, porque ele se infiltrava no capitalismo através da luta das ações dos trabalhadores e do povo pobre e dos que os apoiavam, dos intelectuais que os apoiavam, os políticos que os apoiavam, os apoiam até hoje, para a luta para conseguir novos direitos e novas condições de vida digna. Ou seja, conquistas populares que iam minando o capitalismo. Para terminar, eu diria, e agora, o nosso otimista se foi, o nosso optimista partiu dessa talvez para uma melhor. E ele não viu, porque ele se foi há um ano atrás, mais de um ano, ele não viu o aceleramento de uma destruição do Brasil e dos direitos conquistados, da Constituição e das conquistas populares conquistadas nos últimos 15 anos. Ele não viu a destruição disso, como estamos vendo agora. E aí? E esse socialismo infiltrar? Eu diria que se ele estivesse vivo, ele diria assim: é um caminho para a igualdade. Socialismo é um caminho para a igualdade. Esse caminho não é reto, não é de uma ida só. Esse caminho tem idas e voltas, tem perdas e ganhos. Nós estamos num momento de volta, nós estamos num momento de perda, mas o otimista confiaria na capacidade de luta para recuperar isso e confiaria nas novas gerações. Se ele estivesse vivo, ele estaria dizendo, como os alemães, liberdade para Lula, Freiheit für Lula, com os jovens que se estão formando num mundo plural e talvez melhor que o nosso. E o segundo vídeo, do Flávio Aguiar, também de Berlim. Em tudo aquilo que fazia, Antônio Cândido era um militante apaixonado. Comecemos citando a sua paixão pela inteligência. Assistir uma aula, uma exposição do professor, como nós o chamávamos, era assistir realmente o brilhantismo de uma inteligência em ação. Citemos também a sua paixão pelo jornalismo de alta qualidade. Seu livro Brigada Ligeira dá testemunho disto. A atividade intelectual do professor desmente aquela falsa dicotomia que atribui ao texto acadêmico a exclusividade do pensamento profundo, ou que, por outro lado, atribui ao jornalismo a superficialidade e a contrapartida de que muitos jornalistas veem no mundo acadêmico apenas a chatice. Não, o texto de Antônio Cândido era realmente brilhante em qualquer domínio onde ele viesse a acontecer. Citemos também a sua militância acendrada pelos estudos literários, também de alta qualidade no mundo acadêmico, que ele manifestava nas suas aulas, nas arguições de tese, e outros espaços, sempre com uma grande erudição e fugindo também, né,
ao excessivo peso teórico, aos jargões das diferentes correntes de estudos literários, né? Não compartilhando de cacuetes excludentes, por exemplo, dizendo que só esta ou aquela corrente é a verdadeira, etc. Mas, na verdade, sem ser um pensador destituído de metodologia, ele conseguia navegar brilhantemente por onde andasse e agir com grande liberdade intelectual. Coisa que ele compartilhava com a dona Gilda, sua companheira da vida inteira, também cujas aulas eu tive também a honra de assistir. Também vamos considerar a militância apaixonada de Antônio Cândido pelo Brasil e pela sua literatura, compartilhada essa militância com também a sua militância pela cultura brasileira em todas as suas manifestações, como atesta, por exemplo, sua tese Os Parceiros do Rio Bonito, um estudo lapidar e seminal sobre a cultura caipira no Brasil. Essa militância também levou ao encontro do crítico uruguaio Ángel Rama, construindo um horizonte latino-americano para a literatura brasileira, né? E que essa militância dos dois levou, por exemplo, à constituição da chamada Biblioteca Ayacucho, na Venezuela. É indispensável citar, nesse levantamento da militância de Antônio Cândido, a sua militância pela justiça social, associada indelevelmente à democracia em todos os seus aspectos, culturais, políticos, sociais e econômicos, aborrecendo todas as formas de discriminação, injustiça, opressão. Essa militância o levou ao socialismo, ao Partido Socialista no passado mais remoto e ao Partido dos Trabalhadores no passado mais recente. Essa militância de Antônio Cândido se aliou também indelevelmente à sua militância pela ética em toda a sua amplitude, né? Ele estava muito distante, por exemplo, dessas figuras que hoje, de um lado, abraçam a luta contra a corrupção, supostamente, mas por outro lado, ou com a outra mão, acariciam o bezerro de ouro do autoritarismo e do arbítrio, negando direitos ao povo brasileiro e negando direitos, inclusive, a cidadãos perseguidos injustamente, como é o caso do ex-presidente Lula, né? Também não vamos esquecer aqui que Antônio Cândido era um militante extraordinário do prazer de viver e também do bom humor, né? Ele me confidenciou uma vez que, depois do golpe de 1964, ele nunca mais riu como ria antes. Eu imagino como deveria ser gostoso esse riso anterior, uma vez que nos foi dado conhecer, assim mesmo, o extraordinário bom humor de Antônio Cândido nas suas manifestações mais diferentes. Por exemplo, ele fazia imitações de seus colegas, de seus estudantes magistrais, sem nunca cair assim no desprezo, no sarcasmo, né? Mas via-se que ele tinha essa capacidade extraordinária de observação, de interesse por tudo aquilo no mundo que o cercava, né? E esse interesse vasto ele manifestou também na sua militância política, né? Tanto no plano político propriamente dito, quanto no plano, por exemplo, das organizações sociais. Antônio Cândido foi um militante extraordinário da fundação da Associação dos Docentes da Universidade de São Paulo. Chegou a ser seu vice-presidente, fez um discurso memorável no pátio da Faculdade de Medicina, quando o diretor da faculdade ameaçava chamar a polícia para desbaratar os manifestantes que estavam lá reunidos durante a famosa greve de 1979. E ali ele usou a palavra que mais caracterizou talvez a sua ideia, né, dessa militância, que foi a união das forças progressistas, a união dos trabalhadores, a união de todos aqueles que têm interesse em construir um Brasil mais justo, menos desigual do que este que nos é dado viver, né? Por fim, eu queria fazer uma observação dizendo que agora que nós nos vemos sem Antônio Cândido,
eu me sinto um pouco mais órfão. Mas me fica o consolo, digamos, de compartilhar esse sentimento de orfandade com a universidade, com o Brasil, com a América Latina, né, com o socialismo democrático. É bom lembrar que Antônio Cândido afirmava que todo socialista sem valores liberais termina sendo autoritário. E todo liberal sem princípios socialistas termina virando reacionário. Né? Portanto, o que eu queria lembrar é que Antônio Cândido deve, entre nós, continuar vivo, deve continuar sendo lembrado como intelectual de raiz humanista e que ele permaneça assim, iluminando a nossa vida com o seu universo generoso e vasto, esse universo feito das suas militâncias apaixonadas. Muito obrigado. Muito foi dito sobre Antônio Cândido e muito ainda podemos dizer. Nós vamos continuar a nossa conversa no coquetel, que vai ser servido daqui a pouco pela Fundação, né, para continuar essa prosa, esse papo, e também celebrar esse momento tão importante. Por hora, faremos algumas 5 observações, 6 no máximo, aqueles que queiram manifestar, fazer sua saudação, de no máximo 2 minutos, e vamos dar a continuidade desse bate-papo lá fora no nosso coquetel. Com vinho, né? Por hora teremos apenas 5 comentários breves de 2 minutos. Quem deseja? Rapidinho, venha! Meu nome é 2 minutos. Meu nome é Vera Soares. Em 74, eu era professora do Instituto de Física e foi assassinado o Vladimir Herzog. Nós, na USP, não tínhamos nenhuma organização de professores, nada, absolutamente nada. Por iniciativa de um colega, que é o Luiz Carlos de Menezes, ele propôs que nós, professores da física, nos reuníssemos ali naquele dia, numa sala, e fizéssemos um abaixo-assinado. Fizemos um abaixo-assinado que é de 2 linhas, dirigido ao governador do Estado, exigindo punição, exigindo esclarecimento sobre o assassinato do professor Vladimir Herzog, professor da ECA na USP. Bom, vocês não podem imaginar o que era passar aquele abaixo-assinado. Nós formamos grupos de 2 professores e nós fomos, então, nos dividimos nos vários institutos e, obviamente, deixamos a Faculdade de Filosofia para trás, porque era mais fácil. Nós fomos na FEA, na Poli, na Química. Só para contar o que era, teve um professor, e eu estava presente no Instituto de Química, que disse, venham no dia seguinte. E, quando nós chegamos no dia seguinte, ele pulou, nós chegamos mais cedo do que o combinado, ele pulou a janela para não encontrar com a gente. Na FEA, por exemplo, os professores só assinavam, inclusive o Andrezinho Montoro, que não foi o primeiro que nós procuramos, ele disse, vocês devem procurar os chefes de departamento. Então, a gente procurava chefe de departamento para assinar. E assim foi a nossa lide. Na quinta-feira, já tínhamos um número razoável de assinaturas, passamos na filosofia e o professor Antônio Cândido estava lá. Bom, levamos uma bronca gigantesca, porque nós não tínhamos procurado ele antes. E ele disse o seguinte, façam o seguinte, vão com o meu recado. O professor Antônio Cândido convoca uma reunião, uma assembleia dos professores. Aqui na Maria Antônia, na filosofia, lá dentro da cidade universitária, na sala tal, é o professor Antônio Cândido que convoca. Porque ele, eu quero saber como é que vocês vão fazer com esse abaixo-assinado. E nós falamos, não sei, nós estamos pensando em, sei lá, nós vamos levar lá para o governador, a gente só pensou nisso. Aí ele imediatamente disse, eu tenho o estatuto da antiga, a única associação que existiu na USP, que era dos professores assistentes, que tinha sido fechada com o golpe militar. E ele, então, ele falou, eu estou com os estatutos. Então, digam, convoquem a reunião, é o professor Antônio Cândido que convoca,
E eu tenho os estatutos e nós vamos formar uma associação de professores. Foi a primeira associação de professores universitários, que é a DUSP, depois seguiu por outras, e ele foi o vice-presidente da primeira diretoria. Se não fosse ele, acho que a gente não teria tido a iniciativa e nem sabíamos o que fazer com aquele abaixo-assinado que tínhamos conquistado. E ele foi a pessoa, ele disse, podemos fazer uma comissão, e eu, obviamente, levarei ao governador. Obrigada. Ricardo Azevedo, 2 minutos, e, na sequência, a Juliana. Eu só queria lembrar que acho que as intervenções foram muito boas, mas que tem uma lacuna na mesa que, no que diz respeito à Fundação Perseu Abramo, porque o Antônio Cândido foi colaborador da Fundação desde o início, e ele foi o primeiro presidente, nós consideramos presidente, do Conselho Editorial da Fundação Perseu Abramo. E ele era um presidente ativo, e várias das nossas publicações foram ideias e sugestões do Antônio Cândido, que vinha em todas as reuniões e que propôs, por exemplo, que a gente fizesse uma coleção que se chamasse... Pensamento Radical. A ideia dele. E que a ideia dele era o quê? Era resgatar aqueles pensadores que pensaram o Brasil. Celso Furtado, Sérgio Buarque de Holanda, Florestan Fernandes, e por aí vai. Essa coleção existiu durante um bom tempo. E o primeiro volume, que é sobre a obra do Sérgio Buarque de Holanda, foi organizada pelo Antônio Cândido. Então, ele foi extremamente importante na história da Fundação, e não só, mas também, não só na editora, mas também organizando e contribuindo com diversas formulações de seminários que nós realizamos. Ah, eu vou para lá? Dá licença. Tá bom? Bom, boa noite a todos e todas. Meu nome é Juliana e, na verdade, eu me inscrevi para fazer um depoimento, não como uma pessoa que conviveu com o professor Antônio Cândido, mas eu fui estudante da Faculdade de Letras da Universidade de São Paulo e mais como uma pessoa que vê no professor Antônio Cândido um mestre. E eu queria só deixar o depoimento de que todas as vezes que a gente fazia greves, que a gente fazia ocupações... E tinha uma dificuldade muito grande de conseguir apoio, muitas vezes de professores, de outros estudantes. A gente sempre recorria ao professor Antônio Cândido. E, quando ele não podia participar de alguma aula magna, de alguma atividade da greve, ele sempre mandava um depoimento, mandava uma carta. E isso mudava o jogo, assim, porque quem não queria participar daquele momento entendia naquele depoimento dele um chamado para, enfim, para apoiar a luta dos estudantes. Então, queria mais deixar esse depoimento e dizer para que é muito importante que ele tenha um eco ainda hoje nas novas gerações, e a gente aprende com ele que a literatura, o espaço do saber e do fazer literário, é também um espaço de atuação política, um espaço de mobilização e de melhoramento da vida, né, e do saber do ser humano. Então, eu acho que o grande legado dele, para quem é uma estudante de letras, para quem foi uma estudante de letras, é aprender com ele que literatura é um direito, né, um direito inalienável, é um direito que, como eu estava vendo hoje, que nos leva também à justiça social, como ele dizia, né? Então, eu aprendi nas leituras do professor Antônio Cândido, nas aulas magnas que ele participava e que ele oferecia na faculdade, que a literatura também é um espaço de militância, a literatura não é um espaço apartado da vida social e da justiça social. Então, era só para deixar esse depoimento e de agradecimento à importância dele nas nossas vidas. Obrigada, Juliana. Helena Abramo. Boa noite. Eu também só queria acrescentar, agradeço ao Ricardo por ter falado que estava preso na minha garganta. Eu queria também dizer dessa importância que Antônio Cândido teve na vida de todos nós, na vida do nosso país, que é muito forte, e também na presença da Fundação. O Ricardo já contou como ele foi importante no Conselho Editorial, na
realização das publicações, acho, das séries mais interessantes, né? Paulo já tinha lembrado do socialismo, na série Socialismo, mas também do Pensamento Radical, né, Dulce? Mas eu acho que mais é importante é dizer que acho que o Antônio Cândido representava exatamente aquilo que é a aspiração máxima da gente aqui na Fundação, sempre foi, de poder fazer esse pensamento radical, né, de poder fazer o pensamento, a reflexão sobre o país, sobre quem nós somos, né, esse pensamento engajado, crítico sempre, né, rigorosamente crítico, mas engajado no sentido de entender quem somos e para como fazer para transformar o mundo. Eu acho que esse legado do Antônio Cândido trouxe para nós, né, para a Fundação, para o PT, para o país todo, para toda essa todos nós que queremos estamos engajados nessa busca de transformação do país. E eu acho, Laura, que o mais bacana, o que mais me comove também, é como ele está presente nas novas gerações. Juliana acabou de falar. E é incrível, você citou essa entrevista que o Antônio Cândido deu falando sobre o socialismo, como ela é uma entrevista que virou uma referência. Ainda hoje, eu comentando que viria para cá, dois jovens me perguntaram, eu passei o link da entrevista, como eu acho que talvez o Antônio Cândido seja aqueles que ainda hoje, com as coisas que ele deixou escrita e gravada, esteja conseguindo fazer esse trabalho da reflexão crítica e militante, nos engajando politicamente na transformação do mundo. E isso é uma coisa maravilhosa, né? Um legado maravilhoso que nós temos que cultivar, concordo, Paulo. A gente tem que continuar cultivando e permitindo que esse pensamento dele continue vivo, principalmente para as novas gerações. Laura vai comentar a respeito da fala da Juliana. Eu queria fazer só uma observação aqui, que a emoção não me permitiu de falar justamente da importância, isso que você acaba de dizer, e que a Helena falou também, da importância da Fundação numa fase da vida dele, como ele se empenhou e como ele teve enorme prazer de desempenhar essa atividade, não é? E com relação à fala da Juliana, eu queria lembrar aqui um momento, uma das grandes greves mais recentes da universidade. A Marina, minha irmã caçula, e eu somos ambas, eu sou aposentada, docentes da Universidade de São Paulo, Departamento de História. E eu creio que já 2008 ou 2009, não me lembro bem agora, uma grande greve, e lembro que nós estávamos ainda um pouco perplexas com a greve, a Marina, eu e vários colegas da ativa, não é? Com os cadeiraços, um pouco constrangidas com aquilo. E aí o papai foi chamado e, imediatamente, ele fez uma conferência na frente da reitoria, ao ar livre, e ele falou algo do tipo: olha, eu não sei mais como é que é a universidade hoje, isso cabe a vocês, eu não tenho o que dizer, eu estou aqui para manifestar minha solidariedade, eu não posso opinar sobre essas questões concretas que vocês estão trazendo. O que eu posso dizer é que vocês são jovens, e, como jovens, vocês têm que desobedecer, obedecer, contestar, aceitar. E falou várias coisas usando assim contrastes, não é? No dia seguinte, editorial do Estado de São Paulo: Antônio Cândido, em conferência, incita à greve e à violência. E aí eu virei para a Marina e falei: você veja que o velhinho de quase 100 anos é muito mais revolucionário do que nós duas. E último comentário ao vivo, que nós vamos continuar a conversa lá fora com o Devani Ribeiro. Olha, eu não queria nem falar, eu pensava que o Paulo Vanuc ia contar, né? Nós contamos. Eu olhando aqui todo esse painel, nós ficamos olhando várias pessoas, inclusive estamos aqui no Instituto, no homem que eu convivi com ele muito tempo, Perseu Abraham. Mas eu estava olhando aqui e eu vi assim, ó, Socialismo e Democracia, curso de formação política para militantes do partido. Não falava do PT, não. Falava dos militantes. E nós ia lá no João Paulo VI, né? Lá no, fazer os cursos. E aí nós tivemos uma ideia, e
o Lula teve a ideia, o Olívio Dutra, Jacó e tal, muitas outras pessoas, e o Antônio Cândido. Aí criamos o Instituto Cajamar, onde criamos uma oportunidade, porque a ideia era para, de fato, ter uma universidade dos trabalhadores. A ideia era esta, que era a ideia de Antônio Cândido fazer... Aí nós discutimos o socialismo, as classes sociais e tal. Eu sou metalúrgico, estou aposentado como metalúrgico também, mas não passei pela universidade, não tive a oportunidade de passar por lá, mas eu conheci ele, conheci vários companheiros, como há poucos dias fomos no enterro do Paul Singer, nós fomos... A Lélia Abramo também me ensinou muitas coisas no início da vida. Eu estava olhando ali a nossa candidatura, Lula governador, Hélio Bicudo, né, Jacó Bittar, Lélia Abramo. Né, e a gente vê assim, eu fico admirado, estou vendo aqui vários companheiros e companheiras, né, dessa época. Às vezes a gente, ao contar a nossa história, e uma homenagem ao Antônio Cândido, que foi a pessoa que eu tive muito com ele no Instituto, e ele me falava muitas coisas, que eu falei assim, Devanir, socialismo não existe se não houver a solidariedade. Então, como que é ser solidário? É no socialismo você pode ser solidário. Ser solidário com o seu vizinho, ser solidário com o seu companheiro de trabalho, ser solidário com... E, além disso tudo, a humildade é a melhor coisa do mundo de um político ou de qualquer pessoa, é ser humilde. Humilde não é ser bobo. Não é ser colocado para trás, você, com a sua humildade, você constrói. Aí eu ficava assim, olhando. Aí, um dia, uma companheira, fazendo um curso lá de... Eu vou encerrando. Uma companheira, que depois ela foi trabalhar, inclusive, no nosso governo, ela... Fomos falar das classes sociais, aí começou aquela confusão, com um pouco ela pegou, pulou dentro da piscina do Instituto. A minha cabeça está fervendo, Devanir. Eu falei, mas o que foi? É que meu pai tinha uma fazenda no Rio Grande do Sul, e eu descobri agora, nessa discussão aqui, que meu pai era um latifundiário, era o explorador da mais-valia também. Aí eu falei, pronto, vamos parar, Antônio Cândido, que aqui, senão as coisas, o pessoal vai todo pular dentro dessa piscina, não vai caber todo mundo dentro dessa piscina. Então, mas olha, a homenagem ao Antônio Cândido é uma homenagem muito, muito valiosa, porque ele, de fato, foi, na minha opinião, também um grande homem, e continuar sendo, porque é só nós... lermos a nossa história, a história, tudo que ele escreveu, tudo que ele propôs. Se nós conseguirmos 50% do que ele propôs, nós estaríamos num outro mundo. Muito obrigado. Agradecemos a presença de todos e todas, e também dos que nos acompanharam pela internet. Vai estar disponível o vídeo e também essa homenagem que foi feita. Obrigada. Boa noite.